Galera, o Manispock criou uma caixa postal pra nós, galera. Lá na caixa postal, você pode mandar qualquer coisa. Só não manda esses bagulho de piroca, esses negócios aí não, porque eu sou um menininho galudo e eu não gosto desses negócios não, tá certo? E aproveitando, escreva uma cartinha bem legal pra nós e também um papelzinho com o seu Skype, tá certo? Pra que o seu Skype? Pra gente te adicionar no Skype e trocar aquela ideia galuda, tá certo? Então é isso, o vídeo de hoje do Manispock é a nossa textura HD. Cada dia que passa essa textura tá ficando mais épica, galera. E também não se esqueça de deixar aquele like pra ajudar o Manispock e acompanhar o vídeo até o final, tá certo? Um forte abraço do Manispock, falou! Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal. E dessa vez, estamos aqui novamente com a nossa textura HD, galera. É uma textura onde vocês me ajudam a fazer uma textura para o nosso Minecraft, tá certo? Postando aqui nos comentários quais os blocos que vocês querem que sejam feitos. Lembrando, hein? E como vocês pediram no último vídeo, como vocês estão vendo aqui na tela, esse monte de pedido para fazer as madeiras estão prontas, galera. Então, faça o seguinte, já poste aqui nos comentários os próximos blocos que vocês querem que sejam feitos na nossa textura, tá certo? E também deixa aquele like, vamos fazer esse vídeo chegar a 3 mil likes, galera. E lembrando, quem participa, quem ajuda, vai ter o nome na nossa textura. A tela de inicialização vai ter o nome de todas as pessoas que ajudam a nossa textura HD, tá certo? Então, vamos... Eu fui andando um pouco longe, vamos voltar correndo. As madeiras estão prontinhas, eu espero que vocês gostem. Eu vou fazer para vocês agora uma pequena revisão de tudo que foi feito aqui, ó. Vamos olhar um pouquinho de longe aqui. Ali, ó. Nós temos a grama, como vocês podem ver. A parte verde, ela parece que salta da parte marrom, tem um certo relevo. Aqui nós temos os blocos, ó, os minérios, e vocês estão prestando atenção nos vídeos, eu estou vendo, porque vocês pediram para que seja feito o lápis lazuli. Deixa eu... Pum! Aqui está o lápis lazuli, olha lá, ó. Seguindo a tradição, né, parecendo que ele tá um pouco saltado, eu fiz ele um pouco diferente para destacar dos minérios, tá certo? Então vamos lá. Aqui nós temos a tábua de carvalho, a de pinheiro, a de eucalipto e a de, da madeira da selva, tá certo? Deixa eu tirar essa graminha aqui. Então, eu vou dar um zoom agora pra vocês verem como que ficou. E todas as madeiras têm uma interligação, tá certo, galera? Então, aqui, ó, olha como vocês podem ver. Nós temos as madeiras, na minha opinião, a que ficou mais legal foi a mais clara. E pra construir, eu também acho ela mais legal. Então, como vocês pediram, as madeiras estão aqui. E lembrando, poste nos comentários os blocos que vocês querem, né, que sejam feitos, e também deixa aquele like galudo para ajudar o Manispock. Aqui nós temos as espadas, ó, certo? Eu tava pensando em fazer as picaretas. Se vocês querem as picaretas, escrevam aqui nos comentários, hashtag picareta, tá certo, galera? E vou falar uma palavra para quem chegou até aqui. Vamos ver, quem chegou até aqui no vídeo vai twittar a palavra... vai escrever nos comentários... Oliver Galudo, tá bom? Quem chegou até aqui, vai escrever nos comentários Oliver Galudo, e eu quero ver quem que vai chegar até o final do vídeo, tá certo? Um forte abraço do Manispock. Espero que vocês tenham gostado das madeiras da nossa textura. Eu tô tentando acelerar o máximo pra eu postar logo essa textura, porque eu quero ver a galera usando em peso, tá bom? Um forte abraço, falou! Tostee!